calma. Sabe que peixe grande que eu perdi aqui? Tem que estar dentro da água pra pegar ela, pessoal. Grande, tá? Grande, só tem enroscado ali. Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Tudo bem com vocês? Seus pescadores de Lobó aí, pessoal. Mais um vídeo se iniciando no canal, pessoal. E vocês são o nosso convidado de hoje, né? A gente veio já aí, já tem o que? Já tem acho que umas 2 semanas já que a gente não vem no rio assim grande pra pescar, né, pessoal? Tá bem frio ainda, pessoal, pra gente andar de madrugada aí, rapaz, vai ser um fio perrengue de madrugada aí pra chegar até aqui. Muita neblina. Tem um lugar ali pra baixo ali, até vai dar pra ver depois nas filmagens aí. Chega a ser bonito de ver, menino. Tanta neblina assim na baixada, assim, chega. Mas tá frio. A gente esquecemos, pessoal, nossa garrafa de café, um caneco pra fazer o café. Mas nós vamos ficar sem café não, pessoal. Estamos usando a panela de fritar o peixe ali pra esquentar uma água ali. E nós põe direto no copo e toma esse trem. O restante nós tá tudo ali, tudo no jeito, né? O rio tá aí, ó, vou mostrar pra vocês. Ó. Tá bem, olha, tá vendo? O mato aqui, ó. Aqui é tudo neblina ainda. Serração, né? Tá bem. E a gente veio no lugarzinho hoje aqui, que eu já tive vontade de pescar aqui quando tava mais cheio. Agora o rio tá bem vazio, então vai aparecer, começa a aparecer as prainhas aqui, né? E aqui é um lugarzinho bem tranquilo, pessoal. Aqui, ó. Vai ter uma prainha aqui, né? Tem o barranco aqui em cima, de onde a gente chega, né? Tem umas tocas de onça aqui. Tomara que não sai nenhuma vez de dentro aí. E o nosso café tá aí, ó. Ó, tivemos que usar a panela, né? Mas sem café nós não fica pra começar o dia não, né? E é isso aí. Vem comigo aí, vamos pra mais uma pescaria.
Quase, pessoal. Puxou, hein? Aí, ó. É isso aí, pessoal. Vamos tomar um cafezinho com nós. Chama. Tapioquinha aí feita da hora. Bora comer, né? Cafezão. Sem a garrafa. Ficou bom demais. Meio fraquinho, mas tá bom. Já deu um pouco de ação aqui, pessoal. A gente colocou já a linha aqui umas várias vezes já. Troquemos isca aqui já. Já deu umas puxadinhas boas já aqui. Do céu, que peixe grande que eu perdi aqui, pessoal. Santo Deus, peixe grande, cara. Era um piau colossal, eu acho. O pessoal tá dando conta de segurar com o braço só a carretilha. Escapou aqui, ó. Rapaz do céu, que bicho grande que era, tá? Eu acho que esse era um piau colossal, pessoal. Ah, não. Pessoal, é ele. Pessoal, você tá tomando linha. Você tá doido. Pessoal do céu, é grande. É grande, pessoal. Meu Deus do céu, vai escapar. Pegou, pessoal, tá na mão. Caramba, derrubei até a cadeira aqui. Olha aí, pessoal, o tamanho da patinga. Tive que entrar dentro. Tive que entrar dentro da água pra pegar ela, pessoal. Essa infeliz, olha. E pegou só na... Ó, só na beiceirinha dela, ó. Aí, ó. Só na... Rapaz do céu. Vou movimentar muito ela porque quase não dá pra... Você tá doido? Entrou água na minha botinha. Céu. Gente do céu, pegou um piau aqui.
Grande, tá? Grande, só que tá enroscado ali, pessoal. Ele enroscou bem numa gainha. Ai do céu. É grande, hein? Tomara que não escape, pessoal. Olha, grande, hein? Eita, doido. Tem que entrar dentro d'água, pessoal. Tá na mão, pessoal. Pessoal do céu. Olha o tamanho desse piau. Não vou soltar muito aqui não, pra... Esse tamanho é perigoso ele. Deixa eu... Aqui, ó. Olha, pessoal, tô segurando com as duas mãos o piau. Olha o tamanho. Vamos dar uma tentada mais pra frente aqui, pessoal. Deu uma parada. A gente só pegou 2 até agora. Já dá um frio tranquilo, né? Mas pescaria não pode parar, né? Então vamos ver se a gente acha um pocinho mais fundo. Aqui, vamos dar uma olhada mais pra frente. Se a gente pega mais alguma coisa aí. O acampamento que a gente tava aquela vez. Foi bem aqui que a gente acampou. Pelo visto, mais gente acampou aqui também, ó. Tá bem limpinho. Uns gravetinhos aqui. Fizeram uma estaleirinha aqui para poder pescar, para pendurar as coisas. Vamos ver aquela prainha que a gente... Ó, o rio baixou bastante, hein? Tá bem baixo. Olha o tanto que baixou, pessoal. Você tá doido? Aqui tá bom pra acampar, ó. Eita. Rapaz. Tinha um peixe ali, deu um pulo ali, rapaz. Vamos ver se nós pega ele ali. E aí, pessoal, a água tá bem gelada. Bem gelada mesmo. Ainda tá um clima de frio. A gente ainda tá em junho, né? Então já é de se esperar, né? Pelo menos nosso frio tá garantido hoje. Isso aí é o menor das preocupações.
Pegou, pessoal. Show de bola, você tá doido. É, pessoal, deixa eu dar uma limpadinha aqui. É isso. Nosso rango já tá pronto, né? A gente assou um piauzinho aí, show de bola, ficou bacana. Tem um trabalhinho no fogo aí, mas a gente venceu aí a dificuldade. Mas vou mostrar pra vocês aqui, ó. Patingazinha fritinha no capricho. Uma salada para acompanhar, que não pode faltar, né? E nosso piauzão aí, ó. Nós assou na fogueira aí, ó. Com escama, né? Limãozinho. Já tô doido para experimentar já. Já tá no jeito. Vamos. Vou só trocar a bateria. Nossa, fumaceira aqui. Tem que apagar esse fogo logo. Mas dá pra ficar aqui. Tá ficando já com o vermelho já. Trocar a bateria da câmera aqui que já tá. Já ela desliga. É isso aí, pessoal. Vamos experimentar esse peixe assado aqui, que eu já tô doido pra experimentar o bicho. Chama. Bom, hein, pessoal? Costelinha. Pessoal, é isso aí, a gente já vai ficando por aqui, né? Já saciamos nossa pança, né? Já tava já tava varado de fome já, como diz o brasileiro, né? Sempre tem uns ditados meio doidos, né, pessoal? O Brasil é diferenciado. Mas é isso aí. Espero que vocês tenham gostado, tenham curtido, né, nosso conteúdo aí. A gente vem fazer de coração pra vocês, né? Sempre se esforçando cada dia mais aí. E, né, já vai assistindo aí outros vídeos também do canal, pessoal, dando essa força pra gente, beleza? Um abraço a todos, Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo. Valeu!